Você já não aguenta mais tanto barulho no seu carro. Você liga o seu som até mais alto, porque haja barulho. Toma essa dica. Caixa de direção I30 Elantra com bastante folga. Realizaremos a desmontagem para ver o que aconteceu. Aqui já desmontada, a cremalheira vai precisar cromar porque está oxidada. Vamos trocar o reparo, rolamentos, para deixar essa caixa zerada novamente. Segue o vídeo relacionado e acompanha a desmontagem completa. Valeu!